for you now. You got 2 minutes of my time. Slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break in. Watch me break. Bom dia, meu povo. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de rotina aqui do canal. E o vídeo de hoje, gente, eu quero dar uma limpeza ali no meu espelho que tá precisando. Quero ver se eu consigo tirar o tapete da sala. Se Deus quiser, vou conseguir, gente. Vou puxar aquele tapete, vou pedir o auxílio da Gabi pra gente trocar o tapete da sala, fazer uma decoração nova lá na sala, né? E aí eu vou gravando tudo pra vocês, a limpeza e organização que sair por aqui, tá bom? Sintam-se em casa, se você é novo, se você é nova, chegou aqui pelo conteúdo do vídeo, é um prazer ter você aqui com a gente. E pras minhas amigas que já estão aqui, sentam-se e se sintam em casa, tá bom? Então bora lá, gente? Se motivar, sacudir a poeira nessa faxina, nessa organização, nessa decoração que eu quero trazer ali na sala, que vai ficar muito bonito. Eu tenho certeza que talvez eu possa te ajudar aí de alguma forma, né? E te inspirando nessa decoração, tá bom? Se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixa o seu like pra me saber que vocês gostaram. E me segue lá na minha rede vizinha pra você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. When I think about yesterday, your smile, your style so fly, my oh my, as time
time stood still. I got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed, but just a little bit. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. Can you imagine us two out in the Olha só, gente, ficou tudo arrumadinho aqui o meu quarto, uma paz, né? Ver tudo arrumadinho, tudo esticadinho. Vocês viram aí eu passando uma misturinha nas fronhas, né? Porque aí vai dar aquela sensação de lençol passadinho. Eu faço uma misturinha de 150 ml de álcool e uma tampinha de amaciante. O que eu uso é o Downy, tá? Mas você pode usar da sua preferência. E aí você vai jogando a misturinha e passando a mão, e aí vai dar aquela sensação de lençol limpinho, né? Bem passadinho, né? Então eu sempre faço isso porque aí dá aquela sensação bem gostosa no ar, né? Com aquele cheirinho fluindo, e depois eu finalizo com o cheirinho de água de passar lençol, né? É esse cheirinho aqui, ó. Contém amaciante também, fica fluindo no ar. Tô amando, gente.
E como eu troquei os lençóis ontem, e aí no decorrer da semana eu vou mantendo assim, passando essa misturinha e esticando a fronha, né? Porque daí não fica com aquela cara de lençol já usado, né? Como tá tudo limpinho, agora é só manter durante a semana com essa misturinha e finalizando com esse cheirinho aqui que eu acabei de mostrar para vocês. Muito bom, gente. É água de passar roupa, na verdade. Mas ele contém um cheirinho de amaciante. Ai, gente, é muito bom. Vocês têm que sentir o cheirinho que tá aqui. Flui na casa toda, sabe? Vai fluindo assim. Chega até lá na cozinha esse cheirinho. É muito bom. E hoje, gente, eu tenho aqui para mostrar para vocês também uma caixinha. Chegou uma caixinha aqui, um recebido. Olha, gente. Tô louca já para abrir com vocês pra gente ver juntinha, tá bom? Mas antes eu vou limpar o espelho e aí eu vou deixar a caixinha pra gente abrir mais tarde. E eu sempre deixo assim, ó, essa misturinha à disposição. Eu usava ela também pra jogar na cama e agora eu tô usando aquilo lá, né? Então essa aqui fica durante a semana pra mim esticando os lençóis, as fronhas e dá super certo. A gente fica com aquele lençol assim parecendo que você colocou, sabe? Fica bem esticadinho. Fica muito bom. Então fazem isso que vocês vão ter lençol aí durante a semana com carinha de limpinho. E essas coisinhas tá aqui pra guardar. Take my love for granted. Say a bunch of stuff you never mean, yeah. Drowning in those blue eyes,
I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie. Já tirei tudo daqui, gente, os sofá. Meu Deus, que sofá pesado. Gente do céu, dá vontade de pegar esse sofá, jogar fora e ficar com as almofadas no chão. O trem pesado. E sem contar que ajunta um monte de sujeira debaixo. Olha isso. Por ele não ter pezinho pra você estar passando a vassoura de pelo, passando pano também. Gente, olha o tanto de pó que tá nesse tapete. Olha. Olha o tanto de pó. Olha o canto da parede. O tanto de pó. Agora eu vou aspirar tudinho aqui o quadrado. Vou limpar essas tábuas aqui que eu sempre guardo. Porque uma hora pode precisar, né, gente? Pra fazer uma prateleira, alguma coisa. Então, sempre quando eu vou fazer a faxina de trás do sofá, eu limpo aquela caixa que vocês viram. E limpo aqui essas tábuas. Porque futuramente pode precisar pra alguma coisa. Eu vou limpar elas bem limpadinhas. Vou aspirar o chão. Vou limpar o chão. Gente, olha o grude que tá esse tapete. Eu acho que já tava na hora de tirar, né? E eu vou lavar ele outro dia. Hoje não vai dar pra lavar. Mas eu vou aspirar ele bem aspiradinho. E depois deixo no cantinho da área. Aí no dia que eu for lavar a calçada, eu já abro ele e lavo. E vou dar um jeito de pôr ele pra secar em algum lugar aqui, gente. Nem que for em cima do carro, lá no meio da rua. Mas que eu coloco, eu coloco. Drowning in those blue eyes, and you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. I'm in love with all your lights and your colors. I'm
nights. But you've kept me far away from my focus, and to my heart I cannot lie. Stars made of stars up above, made to fall. Stars counting stars, and they guide me through the dark. Lonely days left in despair, air is getting heavier, but I do my best to breathe. Dreams of green and filled with bliss, life is so much more than this. So where do you go? Agora, meus amores, já rapei tudo, né? Como vocês viram aí, eu vou usar esse produtinho aqui, que eu estou amando, gente, usar esse produto. E o Benjamin diz que tá amando fazer faxina com a mãe. Diz que é muito bom fazer faxina, molhar os pés. Verdade. Vocês acreditam, gente? Pode ser, mãe? Não, agora a mamãe vai secar o chão. Ah, mãe. Tá vendo, gente? Não, mamãe vai secar agora o chão rapidinho. E depois a gente vai limpar o espelho. Eu já até trouxe aqui, ó, o lustramóveis, o álcool, né, pra gente limpar os espelhos. E aí, vou passar um paninho todo nesse sofá. Olha a bagunça que tá aqui, gente. Vou passar um paninho todo nesse sofá. Vou trocar as capinhas de almofada, né? E só a capa que não, que a capa eu lavei ontem, né? E coloquei de novo. E não esperava que hoje eu ia levantar com esse pique, gente, de faxinar a sala. Então, a capa tá limpinha. Só vou trocar as capas das almofadas. Vou trocar a manta da poltrona, né? Isso aí eu vou trocar, mas o restante, que vai ser a capa, o restante, tô ficando doida aqui já, gente, a capa, aí eu vou colocar a mesma, mas o sofá, ó, vocês podem ver que não tá cheio de pó, igual das outras vezes quando eu arrasto, né, então eu vou só passar um paninho no sofá com cheirinho e vou colocar a capa de volta. Acabei, gente, de colocar aqui as taubas, né? Tudo limpinha. Eu limpei elas com sapólio. Olha, gente, que branquinha que fica essas tábuas. Uma hora eu vou usar elas, né? Por hora elas vão voltar aqui novamente de novo. Gente, vocês viram que paz que é essa sala vazia? Olha, gente, que gostosinho. Olha, lavei tudo. Olha, isso que é faxina, né? Quando a gente arranca tudo do lugar, lava, seca. Já tirei o pozinho ali do Homer. E agora, gente, vou devolver o sofá no lugar, né? Mas antes, eu vou passar um lisoforme aqui. Eu ia passar um cheirinho, mas eu vou passar o lisoforme porque mata quase 100% dos germes, né? Então, eu vou passar o lisoforme no sofá e daí já vou devolvendo no lugar porque ele tá limpinho, gente. Só pra tirar
é as bactérias mesmo. Olha isso, gente. Faxina completa. Meu Deus, tô encantada com a minha sala, gente. Tudo que eu sempre sonhei. Uma sala clean, uma sala bonita, uma sala decorada. Gente, olha que lindo que ficou essa composição dessas almofadas com essa manta, gente. Olha que perfeição que ficou. Ficou assim tudo concluído, gente. Eu não sabia que... Não imaginava que ia ficar tão bonito assim, né? Porque é a primeira vez que eu tô usando essa manta. E é a primeira vez que eu estou usando o meu tapete, meu povo. Vocês lembram aí, né? Quando a gente comprou esse tapete. Já tem um tempão ele guardado. Deixa eu colocar aqui o cheirinho aqui. Eu levei pra consertar o vasinho que tava aqui, que quebrou o pezinho. Gente, tá ali secando a colinha do pezinho dele. Gente, ficou linda a minha sala, lindo, lindo, lindo. E olha essa poltrona, com a manta nova também, que eu tinha comprado junto com aquela, vocês lembram, né? Gente, ficou muito linda. Tô pegando chinelo aqui, pra não ficar descalço. Gente, ficou tudo concluído, tudo faxinado. Olha, gente, o ângulo dessa sala, que perfeição. Vocês gostaram? Eu amei, gente. Agora, bora limpar o espelho, né? Porque por aqui é só. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah.
So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m. so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. E olha lá, gente, quem tá lá atrás daquela bancada, me olhando? O Davi, gente, o Davi tá aqui. Hoje é dia da Gabi olhar ele, ele tá rindo. O que vocês estão fazendo aí, povo? O que vocês estão aí, povo? Manda um beijo pras meninas, Davi. Gente, agora eu vou limpar aquele espelho lá em cima, ó. Agora é o último, a cozinha tá limpérrima. A Gabi já finalizou a cozinha lá com o Davi, já limpou o chão. Agora eu vou finalizar aqui em cima e vou finalizar o chão daqui pra cá, pra gente deixar tudo concluído, né, meu povo? The club, it's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. Prontinho, gente. Acabei de vir de lá do fundo. Fui lá levar os produtos. Vocês viram o tanto de produto, gente, que eu usei na sala que vocês não viram, né? Vocês só viram eu passando o lisoforme
E é um monte de produto. Produto de chão, detergente, vinagre, o cheirinho. Aquele azul que eu mostrei pra vocês. Um monte. E olha só, gente. Já pra finalizar aqui o vídeo. Tudo limpinho. Tudo em paz. Com a Teodora toda craquenta. Gente do céu. Olha a cor da Teodora. Eu acho que eu nem vou deixar ela aí no meu tapete. Não dá, gente. Ela tá preta de sujeira. E só amanhã que ela vai tomar banho. Amanhã ela vai pra creche. Ela brinca lá. E depois toma banho e vem embora pra casa. Ela fica o dia todo na creche. E olha o vasinho, gente, que quebrou. O pezinho tá aqui, a cola secando. Pra depois eu devolver lá. E olha só, gente, essa cozinha toda em paz, toda limpinha, gente. Finalizando aqui o meu final de semana, minha sexta-feira. Com a casa faxinada, com a minha sala faxinada e decorada. Gente, tudo de bom, né? Hoje, meus amores, é dia 8. Eu não virei a data com vocês, ó, mas virei lá com as meninas que me seguem lá na minha rede vizinha. Se você não me segue, aproveita e segue por lá, porque eu apareço por lá também em dia de vídeo, tá, gente? Faço o maior esforço, mas sempre tô lá. E olha essa cozinha, gente, toda em paz. Inclusive, meus amores, a Gabi acabou de passar um cafezinho, tá aqui, ó. Já fui lá pro quarto dela, arrumar o quarto dela, que ela não tinha arrumado ainda, eu arrumei o do Pedro. E arrumei o meu, e a Gabi arrumou dela. E aí ela acabou toda aqui a cozinha, finalizou tudo aqui pra mim. Hoje ela limpou também o micro-ondas. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Tava todo chapiscado, gente. Olha, tudo impecável. Ela limpou tudo, gente, ó. Tudo limpinho o micro-ondas também. Que faltou de limpar do vídeo passado, né? Limpei toda a faxina aqui da cozinha. E aí faltou o micro-ondas, e hoje ela finalizou. Eu limpei o forno, né, naquele dia, só que eu não mostrei pra vocês. E aí hoje ela limpou o forno, já concretizando toda a faxina da sexta-feira. Gente, olha, tudo limpinho, tudo organizado. Tem louça ali na máquina pra guardar, né? E mais por aqui, gente, tá tudo em paz. Já vou virar a câmera pra despedir de vocês, que eu tenho um beijinho pra mandar. Olha a folia do Davi lá no quarto da Gabi com ela. Fuliana, a Gabi cuida dele, gente. Ela ganha um dinheirinho pra cuidar dele. Então, a minha irmã paga pra ela e já ajuda, né, gente? Querendo ou não, já ajuda. Porque a Gabi só estuda, faz a faculdade dela e olha o Benjamin. O Benjamin não, gente. O Davi, só isso. Ela faz a faculdade dela e agora olha o Davi pra minha irmã. Inclusive, minha irmã já até chegou. Eu acho que vocês vão ver ela aí pelo espelho, né? Não tem como fugir, Dani. Ela correu pra lá, que eu dei um pause aqui, gente, pra abrir a porta pra ela. E ela correu lá pra geladeira. Grande esconderijo, Dani. Olha ela lá no cantinho, gente, vocês estão vendo? E é isso, meus amores. Ela tá aqui no cantinho, ó. Não adianta esconder, não. Acabou de chegar, meus amores. Agora é 5 horas em pontinho. Ela veio buscar o Davi, tomar um cafezinho. A Gabi já até preparou o cafezinho. Vou deixar passando no final do vídeo pra vocês o cafezinho de final de tarde, com a casa toda concluída, toda limpinha, toda faxinada, né, gente? Então, tem que sair aqui um cafezinho. Então, gente, eu vou virar a câmera pra despedir de vocês, porque eu também tenho um beijinho pra mandar pra uma xará minha, né? Gente, se vocês pediram beijinho e eu não vi aqui nos comentários, deixa aqui embaixo que daí no próximo vídeo eu mando pra vocês, tá? Porque às vezes eu esqueço de anotar. Mas se você quiser um beijinho, deixa aqui de novo aqui nos comentários que daí eu mando pra vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Vou ficando por aqui, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já vou virar a câmera pra despedir de vocês com essa casa toda limpinha e toda em paz pra tomar um cafezinho com a minha irmã. E então, gente, bora finalizar esse vídeo. Vocês, relevo da vizinha aqui, né? Que bebê é uma benção, né? Deixa ele conversar. Ele tá conversando. Já conversou com vocês por trás da bancada aí, né? Que eu gravei ele pra vocês. Não, Dani, não precisa se importar, não. As meninas já é de casa. Né, gente? Vocês já são de casa. O Davizinho também é de casa. É uma benção. É criança. É um anjo na nossa casa. Então, a palavra de Deus fala, vinde a mim todas as criancinhas, porque dela é o reino de Deus. Quem não ama criança? Gente, me fala, quem que não ama uma criança? Porque dela é o reino de Deus, né? Então, vamos ficando com essa palavra, Davizinho é uma benção. Gente, o beijinho que eu quero mandar
é para Juliana Alves, que pediu um beijo para a cidade dela de Itaqui. Acho que é isso, gente. Itaqui. Uma coisa assim, tá, gente? Do Rio Grande do Sul. Itaqui. Vou deixar passando aqui na tela o nome da cidade dela. Eu acho que é isso mesmo. Itaqui. É uma coisa assim que ela deixou no comentário, tá, gente? Ó, um beijo, Ju, pra você, bem carinhoso, com chuva de bênção, de graça, de vitória. Recebe meu beijinho com muito carinho, tá bom? E outra coisa também, gente, que eu vou ficar devendo pra vocês, a caixinha que a gente ia abrir, então, pro vídeo não ficar tão longo, vou deixar pro próximo vídeo, a gente abre junta, tá? Inclusive, a Dani até trouxe aqui um presentinho pro Vitor, e aí eu mostro pra vocês também no próximo vídeo, tá bom? Gente, então vou ficando por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado de me acompanhar. Você que chegou até o final desse vídeo, se você gostou, se você sentiu aí no seu coração, aqui no cantinho da tela tem o se inscreva, tá? E depois, logo em seguida, vai aparecer pra você um sininho das notificações pros vídeos chegar direitinho pra você, tá bom? E pra todas minhas amigas, um beijo bem carinhoso, muito obrigada por você tirar um tempinho do seu dia para me assistir, que Deus abençoe vocês grandemente, tá bom? E se você sentir também no seu coração, segue lá a minha rede vizinha pra você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. Vou ficando por aqui, beijinho pra todos vocês e eu aguardo você no próximo vídeo, se Deus quiser. Done. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate. We fought down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it.